Depois de quase 40 anos, Adriane Lopes é a segunda mulher que vai comandar a Prefeitura de Campo Grande. Ela substitui o prefeito Marquinhos Trade, que renunciou para disputar o governo do estado. Em 1983, a professora e advogada Nelly Baixa foi a primeira mulher a exercer a função de prefeita. Era vereadora e presidente da Câmara. Ficou 3 meses à frente do município até a escolha de Lúdio Coelho. Naquele ano, o prefeito das capitais era nomeado pelo governador do estado. Adriane Lopes tem 45 anos, é natural de Grandes Rios, Paraná, formada em Direito e Teologia, pós-graduada em Gestão Pública e Gerência de Cidades. Casada com o deputado Lídio Lopes, tem 2 filhos. Eu acredito que para as mulheres seja uma inspiração, porque nós estamos dizendo a elas que é possível sem disputa com os homens, mas capacitadas, preparadas, ombreando e fazendo a diferença para Campo Grande e para Mato Grosso do Sul. Adriane Lopes tomou posse como prefeita na Câmara Municipal para administrar a cidade nos próximos 2 anos e 8 meses e tem a confiança dos vereadores. A gente espera que a harmonização entre os poderes continue, que a gente tenha uma expectativa de uma gestão humana, e visando a felicidade dos campograndenses. Nós entendemos que a mulher se empodera cada vez mais, desejamos sucesso nessa nova empreitada à prefeita Adriane Lopes, e aquilo que puder contar com o nosso mandato em benefício do povo de Campo Grande, pode contar. Temos expectativas que a população de Campo Grande será muito bem assistida e nós aqui do Legislativo queremos trabalhar pelo melhor da nossa querida Campo Grande em harmonia com o Executivo. Vamos apoiar na medida daquilo que corra com satisfação a Campo Grande, que tenha o respeito à população e faça acontecer aquilo que a população necessita, principalmente na área social. Adriane, nesses 5 anos, andou junto com o nosso prefeito. O prefeito tinha feito um trabalho maravilhoso em Campo Grande e a Adriane não vai ter muita dificuldade, porque a Câmara de Vereadores está junto com ela, a gente está fazendo reuniões, conversando, e ela vai fazer um restante de mandato perfeitamente para Campo Grande. Música.